Meu nome é Gabi Siqueira e sou roteirista, jornalista. Eu sou Uri Paz, sociólogo. E nós somos ex-alunos do ensino médio de produção de áudio e vídeo em Petrópolis. Instituição que organiza a Mostra Audiovisual de Petrópolis, um evento voltado à promoção da cultura audiovisual e da educação. A Mostra nasceu a partir do esforço de professores e estudantes. Desde 2010, ela é construída a partir de um processo colaborativo entre instituições públicas, privadas, educacionais e do terceiro setor, que acreditam e apoiam no audiovisual como uma importante ferramenta para a educação. Na Mostra, você consegue encontrar todo tipo de conteúdo audiovisual. Sério, todo tipo de conteúdo mesmo. Tipo documentário, ficção, animação, videoarte, webséries. E uma rica programação organizada por curadores preocupados em oferecer o que há de melhor no universo audiovisual para o público juvenil. A gente quer ser um espaço onde educadores, jovens, produtores, até mesmo o público geral possa trocar ideia, conhecer os bastidores dos filmes ou de grandes produções, contribuir com a cultura nacional audiovisual e aprender muito com profissionais de destaque no mercado. E ainda ter um espaço para exibir as suas obras e apresentarem as suas ideias. Tem uma galera fazendo produções audiovisuais incríveis em todo canto, nas escolas e nas comunidades, nos grandes centros, nas periferias das cidades, em aldeias indígenas, em quilombos, enfim. Em todo lugar existe espaço e tem uma história a ser contada através do audiovisual. De norte a sul, independente de orientação sexual, cor, identidade de gênero, origem, classe social, enfim, tem uma galera muito talentosa que está fazendo muito barulho por onde passa. E é essa galera que compõe a nossa mostra e se utilizam do audiovisual como uma importante ferramenta para a educação do nosso país. A gente está muito feliz de ter compartilhado com vocês um pouco do que é a mostra e ter contado por que ela é tão importante para a gente. A gente se vê lá. Até lá!